meus amigos. Você viu a parte da manhã falando pra vocês da chuva? E não parou, não. Pensei que ia parar. Começou a chover, era 2 e pouco da manhã, foi até 6 e pouco. A chuva pesada, pesada, pesada. E agora começou de novo. Mas com força, gente, ó. Né? Graças a Deus, a natureza agradece. Mas também tava um calorão muito forte. Tudo de graça, né? Tudo de graça a Deus, pá. Deus é perfeito. Pra passar pra ir na cozinha lá, vou fazer um mocinho pra véia quando ela tá ajeitando as coisas aqui. Né? E ó, acompanha o vídeo aí até o final. Aquele que gostar, se inscreva no nosso canal, compartilha com os amigos. E vamos que vamos, hein? Só alegria. Aí mesmo, acabamos de lavar uma louça, né? Vou lavar a pia, limpar o fogão, fazer um almoço. Vou lavar essa varanda aqui agora, jogando água. Eita, rapaz! Quer ver, abrir o zoom aqui, que tá chovendo, dá pra ir lá pra filmar pra vocês ainda, mas... Olha o tanto de água que tá descendo, meus amigos. Dá uma olhada, ó. Deixa a outra parte ali pra vocês verem melhor. Olha o rio que tá lá, ó. Isso é uma cachoeira, gente. Ó. De tanta água. Água, água, água aí. Sei não, hein? Vai dar uma mexidinha na água de novo. Mas, igual eu tô falando, já tava bem seco. Vai subir e vai baixar ligeiro, né? É pouquinho, não é chuva também pra enche, dar enchente, não. Só para dar uma mexida na água. Coisa linda, hein? E vamos que vamos, hein? Já voltei, vou lavar aqui, que eu mostro para vocês aí. Né? Dá uma ajeitada aqui, nós ficamos sofrendo. Pega o cabo de vassoura lá. E vem no gordo, e, ó. Eu vou dar uma ajeitadinha aqui, mais tarde ver se eu faço uma comidinha no fogão de lenha. Né? E já voltamos aí. Meus amigos. Choveu, choveu muito. Deu uma diminuída agora. Olha só o tanto de água. Impressionante, né? Esse seu dia de abril não é tão comum assim ficar chovendo, né? Mas tá, gente, a Vanessa ontem passou mal de calor. Muito calor que tava. Ela sentiu bem, viu? Vai ficar o dia inteiro de repouso. Olha, gente. Ó. Dá uma olhada. Olha a força da água. Benção de Deus, hein? Eu falei pra você, o que que sabia que ia correr esse ano inteiro aqui dentro? E o maior riqueza do lugar é água, né? Ó. Que tempo lindo, maravilhoso. E as plantas, não plantou? Agradece. Ó. Tudo verdinha. Tem uns que caiu a folha, outros nem sentiu. Né? Aí, ó. Plantar umas poucãs aqui na frente, limão, né? Devagarzinho formar isso aqui em nome de Jesus. Pra tá bem bom pra receber os amigos. Uma fruta à vontade. Quer plantar, gente, aquelas frutas de estação, né? Acaba uma fruta, vem outra. Acaba uma fruta, vem outra. Amor! Bora almoçar, minha velha? Bora almoçar? Aí, ó. Limpinho. Esforço com um pouquinho da louça. Preparando um almocinho aqui.
Arrozinho, feijão. Um franguinho. Eu ia esperar a sofrência vir pra nós engolir aquele arroz. Acompanha aí, porque eu volto. É, gente, graças a Deus passou a chuva. Né? Só saiu um lindo sol bonito agora tardezinha. Sofrência, lavou um mundo de roupa hoje, ajeitou tudo, faxinou tudo, mesmo a dodóizinha, né? Mesmo a dodóizinha, ó, cara de cansada, acabou de chegar da colônia também, né, amor? Colônia dos pescadores, foi dar entrada nos peixes dela. Aí, tamo aqui. Olha que lindo ficou agora. Sol. Trabalhamos bastante, né, velho? Que eu fiz hoje, amor? Almoço. E mais? Lavou a cozinha. Lavei a louça também. Isso? Eu não fui lavar direito. Lavando roupa aqui, mexendo as coisas. E agora é só esperar os amigos chegar, né? O pessoal tá perguntando pra mim se tá passando lá pro lado do Noé. Que lado lá? Fala, gente, não acho que essa chuva atrapalhou não. Caiu. Caiu a ponte? Ali do, eu acho que o desvio lá. De novo com essa chuva que deu? É, gente. Estourou, aí, a Vanessa foi lá na vila, tá sabendo mais informação do que eu, ó. É, eu tava lá no Cimara, falou que desviou lá, estourou lá. Meu Deus do céu. Mas foi água, né, amor? Foi. Foi muita chuva mesmo. Né? E aí, então, quer dizer que pro lado de Bonito não tá passando, então, amor? Até então, não. Até então, não tá passando. Então, olha, informação que eu não sabia. Tá, gente, se me explicar, pra quem vem de Bonito. Daqui do Águas Miranda pra lá não passa. Então agora estamos confirmados. Américo e Adriana, em família. Estamos confirmados o meu amigo Zói, lá de São Paulo, e o cunhado. E o Ronan e a equipe dele. Agora pro feriado. Também tô esperando meu amigo. Ô, meu Deus, você conversa com ele toda hora, acabou fugindo o nome dele. Lá de São Paulo, né? Vai chegar dia 11 aqui, pra nós começar a fazer a resenha. Logo em sequência já chega o Zói, aí chega o Américo, chega os meninos. E vamos só resenha, né? Peço a Deus todo dia que dê saúde para nós, para todos os amigos, para minha esposa, minha guerreirinha, que ontem andou meio mal nesse calorzão, mas já tá um pouquinho mais melhor, meio abatida ainda. É que ontem foi muito quente mesmo, amigo, muito quente mesmo. Né? Então, com a graça de Deus, né? O rio provavelmente vai tomar uma, vai encher um pouquinho. Então, nada, uns dois, três dias já normaliza. Né, que foi aquela chuvona rápida. Não sei se choveu muito para jardim, ninguém me informou nada ainda, né? Mas essa chuva foi daqui para baixo, né? Para ver um pedaço aqui para baixo, ó. Ó as araras. Começou a chegar a época delas, ó. Ô, danado, hein? Essas passarinhas são estações. Então, ela não tá tomando todinho, tá tomando o quê, mano? Remédio. Tô com uma dor, minha velha. Pode tratar de melhorar, você tá com os olhos abatidos, minha velha. Pode tratar de melhorar, né? Então é isso aí, meus amigos. Que Deus abençoe. Espero que o nosso humilde vídeo tenha dado algum tipo de informação pra vocês. Né? Não deu pra ir pro rio, que eu ia pescar hoje, igual que eu tinha falado ontem. Né? E muito obrigado, mais uma vez, por você abrir a porta da casa de vocês, receber meus amigos e minha família. E que Deus abençoe grandiosamente cada um de vocês. Tá bom? Fique com Deus. Até o próximo vídeo.